Olá pessoal, beleza? Passando aqui para dar uma mostrada no nosso plantel, nossas codornas gigantes, onde a gente faz envio em pequena quantidade e em grande quantidade também de ovos no Brasil todo, não é isso? Onde está tendo uma boa aceitação, beleza? Codornão gigante, né? Apurada, beleza? Show de bola, show de bola. E aqui está a forma com que a gente faz os envios, né? Aqui isopor para mil ovos. A gente faz desde 60 ovos até mais ou menos 2.000 ovos, né? Os ovos são enviados dessa forma. Espuma de 3 milímetros, 3 centímetros e uma de 1 centímetro para proteger os ovos do impacto, né? São dessa forma que são armazenados e enviados os ovos aqui do Criatório Chapado, beleza? Forte abraço a todos.